Pessoal, outro dia de gravação, muita gente iniciou. Hoje eu chegar aqui no local tive uma surpresa. Não consegui identificar ainda o que animal que foi, mas tivemos visita provavelmente à noite. Tá? Vou mostrar para vocês aqui, ver se vocês conseguem me ajudar a identificar. Não sei se vai pegar na câmera. Temos aqui e aqui, ó, tá mais formada, tá vendo? Olha, parece que são 3 patinhas aqui, mais uma aqui, não tenho certeza. E consideravelmente grande, né? Ó, parece que ele teve aqui, fuçou, mexeu por aqui e foi embora. Agora fica aquela, né? O que será que foi? Se a gente consegue uma câmera de caça e deixar aqui à noite registrando os movimentos, vai ser bacana. Então, bora para a construção. É isso, pessoal.
Finalizamos mais uma etapa. Já está pronta agora aqui a cobertura. Falta só alguns detalhes que eu não vou gravar em vídeo, porque tem necessidade de vocês perderem tempo com isso. Onde eu coloquei a linha, a corda de algodão, de barbante, vou trocar por cordas de nylon. Hoje foi só provisório, então aí vamos inverter isso aí já na próxima etapa, para ficar uma coisa mais resistente e durável, né? Fizemos aí então a limpeza, colocamos o telhado, a cobertura, tem que fazer alguns retoques. Fizemos aí o início já de onde vai ser a fogueira e um tripézinho para a gente colocar as panelas, pendurar algumas coisas bem em cima da fogueira. E aí agora é os detalhes e trabalhando. Ainda tem mais algumas coisas que vocês vão ver aí nos próximos vídeos que eu quero colocar, quero construir. E o intuito é esse, desse vídeo. A gente concluiu o teto, o tripé e a fogueira. E agora eu tô curioso ainda para saber qual animal que tá voltando aqui vigiando a gente na parte da noite ou no finalzinho da tarde. Vou tentar flagrar ele aí algum dia. E é isso aí, show. A natureza é isso, né? Surpresas a todo momento. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Agradeço por ter me seguido aí até o final do vídeo, por ter assistido até o final do vídeo. Para vocês uma ótima semana. Não esqueça de se inscrever no canal se você não é inscrito. Deixe aquela curtida e deixe aí suas palavras aí nos comentários também. Eu gosto muito quando o pessoal interage aí. E é isso, pessoal. Compartilhe pra gente o canal. Fiquem com Deus. Até a próxima construção do nosso abrigo. Valeu!